dentro da minha viola sai o som do Brasil. Da chapa do meu fogão sai o sabor do Brasil. Meu velho fogão a lenha, quanta lenha já queimou, pra passar um cafezinho, preparar um bom almoço e agradar o meu amor. Pra passar um cafezinho, preparar um bom almoço e agradar o meu amor. Aqui nesse lugar distante, nunca falta nada não, na cozinha... Eita, minha comadre, meu compadre, amigos de todo o Brasil, estamos iniciando o nosso programa Som e Sabor Brasil. Brasil Poeira, terra de Tom, de Tunico, de Tião, terra de Nossa Senhora Padroeira. Estamos iniciando o programa Som e Sabor Brasil, este programa gostoso, semanal, onde recebo pela porta da cozinha os grandes nomes da nossa música brasileira para o informal almoço que eu mesmo preparo aqui neste meu velho fogão a lenha. Eita, hoje vai estar animado a nossa cozinha da fazenda, né, Tunico? Ô, Tunico, ô, meu Tunico, olha lá o padre Lesbão, olha o padre Lesbão lá, olha lá. Ei, padre Lesbão, tá gordo, padre Lesbão. Ó, Tunico. Ó, dá um jeito naquilo lá, hein, Tunico? Ó lá. Ó lá, ó, ó. Quem vai bater o sininho da capela? Ei, Juquinha. É só o padre Lesbão chegar, ele chega. Eita! E estamos iniciando o programa agora, pra cima, recebendo na cozinha da fazenda. Acabe de chegar, Gilberto e Gilmar. Ei, agora sim. Ó, o chão vai tremer aqui. Tudo bem? Que alegria estar aqui com você. E aí, tudo bom? Presença, opa, grande presença. E aqui, Marcelo Viola e Ricardo. Ei. Só a viola, a viola vai só gemer, senhor, tá aqui, não, Marcelo? Obrigado, viu? Uta, tá bom, meu, acabe de chegar, gente. Só a viola na cabeça do povo. Só a viola na cabeça do povo, né? Esse programa agora, aqui pela TV Aparecida, pra todo o Brasil, só modão. Só modão. E fazer aquela comida gostosa aqui no fogão além. Essa comida aí tá... Hoje, o que vai fazer hoje? Ixi, eu vou fazer aqui pra vocês uma galinhada com arroz vermelho. Nossa! E também eu vou fazer... um feijão. Os branco, comer também. Feijão os jalo. Hã? Os músicos. Ah, depois da conversa com eles. Depois da conversa com eles. Primeiro eu vou fazer pros artistas. Certo. Vou fazer um arrozinho também. Um arrozinho. Bom, bem temperado. Primeiramente, quero agradecer a presença. Aliás, eu não falei, não, eu falei aqui, lógico, na cozinha, falou os músicos, esqueci de falar aqui. Pode apresentar o nosso compadre ali. Ronaldo. Ronaldo. Fazendo violão. Belo Horizonte. Belo Horizonte? É. Belo Horizonte. Torcedor do Cruzeiro. É. O Bruninho Scandale aqui na sanfona. Ele que abre o fole para os artistas aiadas toda hoje. Aqui no Brasil. Aqui no Som e Sabor Brasil. Ele manda. Ele abre. E o Ademir. Ademir. Fazendo o outro violão. Isso. Pessoal de retaguarda e respeito ali. Não, opa. Só músico de profissionais. Muito obrigado pela presença. Obrigado, isso, a, você. Obrigado a você pelo convite. Viu? Obrigado. Convite. Marcelo. A gente quer agradecer demais você, a sua produção, essa nova etapa da sua vida aí. Honrado de estar aqui mais uma vez com você nessa nova empreitada, hein? Deus te abençoe. Ele sabe a cozinha. Bom, vocês também sabem o caminho da roça, né? Caminho da roça, e a gente está muito feliz de estar aqui, o Marcelo, com a gente, o pessoal. E a gente já sempre junto com você, e estamos aqui muito felizes. E de cantar para o Brasil agora, pela TV Aparecida. Então faz assim, já que você vem na reunião, enquanto vocês vão cantar, eu vou cozinhar e trocar umas prosas, antes eu vou fazer um café. Mete uma moda. Vamos lá. Estou meio gripado, vamos lá. Eita, vamos lá. Vou fazer homenagem ao Belmonte, mano, aí, vamos lá? Vamos lá. Desde que te vi. Ao percorrer a fazenda, encontrei com minha prenda, que passeava sozinha. Eu disse, ó, minha querida, não saibas quanto eu te quero. Eu sou um moço sincero, que seu amor solicita, quisera que Deus permita eu ser seu amor primeiro. Desse filho que eu te quero, desse filho que eu te adoro, desse filho te venero, porque tu és meu tesouro. Porque tenho que querer, porque tenho que adorar, porque tenho que querer. Nem que seus pais não
pra construir nosso ninho, mas terá todo carinho de seu amor verdadeiro. Meu amor, te quero tanto, mais que tudo nesta vida. Ainda juro, querida, que a ti serei sincero. Saibas que muito te quero, pois é meu amor primeiro. Testifique que te quero, testifique que te adoro, testifique que venero, porque tu és meu tesouro, porque tenho que querer, porque tenho que adorar, porque tenho que querer, nem que meus pais não queiram me ver. Do meu sertão, eita! Aí, café, hein? Um cafezinho tinha que ter vindo antes pra esquentar, né? A voz, pô. Café, agora. café com limão é bom pra gripe. Bom pra gripe, né? Eu também tô meio gripado, mas... Também tô meio ruim. Então, mas tudo bem, vamos aqui. Ô Gilberto Gilmar, vocês... Nós vamos conversar depois aí sobre a carreira de Gilberto Gilmar, que... É pequenininha, 45 anos só. É opa! Então, programa de uma hora, sabe como é que é, hein? É. O Marcelo, Viola e Ricardo. Esses caboclos estão sempre... O Marcelo, todos os discos que nós gravamos, que tem a viola, ele que faz. Ele faz tudo. Bom, né? Toca demais. Esse é o Mota quando vem fora do Brasil. Obrigado. No momento é. Você sabe que quando eu comecei a tocar a viola e tal, eu jamais imaginei na minha vida que eu pudesse estar num programa de televisão dividindo, né, a cena com nossos ídolos. Obrigado. É um deles. Deus, né, arruma uns caminhos pra gente que a gente não imagina, né? Então, muito honrado bom, estar aqui. Obrigado. Vamos então, vamos. Já que estão honrados de estar aqui, vamos fazer eles tocar uma pra vamos nós. Vamos fazer, tá? Olha lá. Viu, ô Marcelo? Oi. Ó, às vezes o cara fala assim, esse caboclo aí, cadê meu pilão? É meu pilão que tá com sal. Eu tá aquele, ó, até o cachorrinho vem ver, ó. Isso é tudo alho? Aqui, ó. Ei. Não. Tá vivo o trem aqui, uai. É muito alho. E chega a moda de viola. Chega aí, Marcelo, lá, Viola, Marcelo, Ricardo. A cachorrada tá tudo na cozinha da fazenda aí, ó. Viola está chorando, a banda quiser acompanhar, já maior, fique à vontade. É maior. Marcelo, Viola e Ricardo, som e sabor Brasil, aqui pela sua TV Aparecida. Trago no peito uma saudade tão doída, tão cruel, tão atrevida, que eu não posso consolar. No pensamento, aquela flor maravilhosa, cor morena e formosa, que se foi pra não voltar. Lembro das noites e canções e poesias, noite adentro a gente ia, e eu cantava só pra ela. Meu canto é triste desde que ela foi embora, pois até minha viola chora de saudade dela. Viola está chorando, chorando está meu coração. Meu desespero, meu sufoco desabavam pouco a pouco na magia da canção. Nas caras dessa dor tão impossível, vem para o barco não vou vivendo por viver. Viver sem ela, não penso em ter abrigo, é bem mais que um castigo, é pior que morrer. Solto meu grito, meu apelo, meu anelo, vai no canto, vai no vento, vai até onde ela está. Pede a ela que devolva minha vida, tô num beco sem saída, pede a ela pra voltar. Viola está chorando, chorando está meu coração. Meu desespero, meu sufoco desabava pouco a pouco na magia da canção. Viola está chorando, chorando está meu coração. Meu desespero, meu sufoco desabava pouco a pouco na
na magia da canção. Dona Chonada! Aí, ó, até o Tunico. Ô, Tunico, você gostou desse modão, hein? Ê, Tunico, você não é fraco, não, hein? Tunico é um mentiroso. É, mentiroso e preguiçoso. Larga as coisas aqui quando não tem artista, vai dormir no paiol. Sabe por quê? Sei. O colchão dele é ruim. É nada. Ê, mas o colchão dele não presta, não. Não é mesmo, César? É isso aí, ô Tunico. Ó, você fica nessa dando risada na janela, não põe a cara. Agora o César vai falar. O melhor colchão do Brasil é Sleep Star. É verdade, o colchão Sleep Star, o único que vem com esse controle remoto aqui, ó, que faz massagem enquanto você dorme. Tem também o magnetismo. Os campos magnéticos ajudam a prevenir de problemas de má circulação, cãibras, dormências nos pés, nas mãos, problemas de varizes, enxaqueca. Tudo isso... O bico de papagaio. O bico de papagaio, a dor nas costas, a dor no nervo ciático. Todos esses sintomas... Este colchão te ajuda a prevenir, a se livrar. Então você vai dormir bem a partir de agora, alcançar o sono profundo, reparador, repousador, vai acordar disposto. Mas este colchão não é vendido por telefone. Você liga, a gente manda um representante até você. Representante. Ele apresenta o colchão, se você aprovar, você adquire. Se não, você não tem compromisso com a gente, não. Anote aí o número, 0800 700 8000. 0800-700-8000. O Teodoro tá aqui com um recado especial pra gente, vamos ver? Chega lá, meu compadre Teodoro, fala aí do nosso Sleep Star, o colchão da família sertaneja. Saúde é o nosso maior patrimônio. Com a saúde não se brinca, então você precisa se prevenir. Escolha os colchões magnéticos terapêuticos da Sleep Star, que tem 8 terapias para auxiliar você no dia a dia. Faz até massagem. Eu escolhi Sleep Star para ser o meu colchão e o colchão da minha família. Acerte você também na escolha. Escolha Sleep Star. Ligue agora, 0800 700 8000. O colchão de uma vida nova. É isso aí, meu compadre Teodoro. Tô aguardando você de novo pra almoçar aqui. Verdade, e vamos continuar. Teodoro dorme nesse um colchão. Colchão desse. Eita, nós. Ô, gente, ligue agora e aproveite a promoção. Quem tá assistindo Som e Sabor Brasil vai pagar o colchão em até 12 vezes sem juros. Na compra do colchão vai levar 2 travesseiros terapêuticos de presente e vai ter saúde enquanto você dorme. Vamos ligar? 0800 700 8000. 0800 700 8000. A vida, Paulinho, é feita de escolhas. Escolhas dormir bem num colchão Sleep Star. É isso aí, meu compadre César. Sleep Star, o colchão da família sertaneja. Repita. 0800 700 8000. É isso aí, meu compadre César. Fica pra almoçar com a gente, pra falar mais aí do colchão Sleep Star, o colchão da família sertaneja, uai. Eita, eu tô aqui, né? Turma aí, tudo é... O pessoal fica só assim, vigiando, como é que fala lá? Olhando o gato, vigiando o peixe, é isso? Isso. Não, vigi... não, o peixe olhando pro gato. Alguma coisa assim, né? Mas eu vou continuar aqui no, nos meus temperos aqui. Mas pra... Isso aí é abóbora? Eu vou fazer uma quibebe. Sabe o que é quibebe? Quibebe? Quibebe. Hã? É? Não, é uma... Gostei do nome. Uma abóbora. É. Conheço. Temperada. É mineiro lá. O quibebe é uma abóbora bem temperada, com sal, com alho. E depois carca um pouquinho de açúcar. Opa! Açúcar? É? Tá bom. Vamos ouvir mais uma moda, vai. Pra gente fechar esse bloco, depois nós conversa mais. Vamos fazer uma moda agora que nós criamos um show em homenagem aos grandes violeiros do Brasil. Essa música que hoje, infelizmente, a música é descartável, né? É. Hoje a música é 3 meses, nunca...